É hoje, logo mais às 7h30 da noite, o Red Bull Bragantino recebe o Palmeiras no estádio Nabi Abi Chedi, no jogo válido pelas quartas de final do Campeonato Paulista. O Braga, que se classificou como líder do Grupo C, e o Palmeiras, que só se classificou na última rodada devido à derrota do Novo Horizontino. É jogo único, portanto, quem vencer avança para a semifinal. A novidade no time do técnico Maurício Barbieri é o atacante Gabriel Novaes, que foi relacionado pela primeira vez para essa partida e deve suprir a ausência do atacante Alejandro, que ainda não está 100%. O jogo acontece às 7h30 da noite, mas a partir das 18 horas você acompanha a transmissão na Alfa Mix FM e uma novidade, aqui também na Atibaia TV. Continue ligado em nossa programação para mais notícias de Atibaia e da região.